Eu quero mais, mais. O que eu acho para o trabalho da polícia é que eles são desrespeitadores, não tem respeito com a população. Existem alguns policiais preparados, mas a grande maioria da polícia do DF é super despreparada. É, eles acham que se você é da periferia, você tem que ser tratado como um animal. Eles chegam te agredindo muitas vezes, te xingando. Eu não quero aparecer porque eu tenho medo da repressão da polícia. Por quê? Se você fala e hoje eles catam nós lá, eles batem e podem até matar você. Quero muito mais que o som batendo no falante da balada, mais que teu hit do... Tipo assim, nós tava lá sentado lá, chegaram e bateram. Bateram, esculacharam, jogaram no chão, teve marcas no nosso corpo. Mó humilhação na frente de todo mundo, velho. Uma vez eu tava com a minha mulher e minhas duas filhas, indo ali pro lado da QNL, a gente tava passando tipo numa área de risco, que é ali na Chaparral ali. Realmente lá é, mas eu tava simplesmente indo deixar ela e eu fui abordado. Com minha filha no meu colo, com a outra no carrinho. E aí daí eles falaram que eu era um daqueles caras de lá e começou a me bater na frente da minha mulher. Tentei ainda argumentar com eles que eu não era, que tava com a minha mulher e minha filha, tava indo simplesmente deixar ela em casa. E eles não quiseram saber, ainda falaram que era pra me calar a boca, que eu tava ainda desacatando a autoridade. Sendo que eu tava simplesmente me defendendo e nada mais. Eu quero mais, mais. Uma vez eu fui abordado dentro de um Pinheiral lá no Itapuã. Eles agrediram a gente, xingaram a gente, falaram que iam soltar os cachorros em cima da gente se a gente não corresse. E não tem essa de homem e mulher, pode ser qualquer um, eles batem mesmo. Tem uns senhores que vêm aqui e tal, eles gostam de ficar ali pra cima conversando, aí já vi a polícia chegar lá, bater neles também. Senhor, cabelo branco mesmo, já de idade. Isso não podia acontecer em lugar nenhum. A polícia hoje deveria o quê? Tá prendendo bandido. Tá aprendendo o quê? Cidadão? Tá batendo em cidadão? Quero ser o melhor que eu puder pros meus. Se isso é pedir demais, depois me acerto com Deus. Eu quero mais.